Quem bebe paga. Não, quem bebe vai embora. Vai embora. Pode subir esse caninho, fica aí, nós não. Só se ele é ele, tu foi boa. Bate a minha arranca. Vai pra garrafa, tem que estar ficando. Aí? 5-3. Está bom, mas esse mãe de tipo, mas ele faz. Joga mais que onda. Vai lá, joga mais que não. Sim, mas joga mais que onda. Mas joga mais que onda. Mas joga mais que onda. Não vai de nada. Está marcando 3 penaltis. Está marcando 3. A marca de ser primeiro fica penalti. É primeiro. Já viu o ele ganha uma frente, uma chuta para trás. Como que isso tem ponto ontem que me fica? Quer dizer, que ele é penalti. Fora, me trabalha, cara. E boa! Vamos que é primeiro, né? Campeonato, que é primeiro gol. Campeonato, ali sai esse testemunho ali, campeonato, Lele. Ok, ok, bora, ok. Não, Lele, ele ganha uma frente. Ele chutamos. Ele chuta juro para trás. Ele chutamos. Siga, meu brother, né? Só que na baga da chuta, não de nós vai ter que ir através de banho. Se me quer dizer. Então, puto! Mas já não é muito mais. Fala aí, Lili! Para, puto, para só ir mais ou menos. Não mora que é bom de pedra, então, não dá pra dar um. Vou entrar na porta, que dá pra mim, eu que dá. Nem mais com um penalti, tem que usar, tem que usar, tem que usar. Ele é excelente.
Da, stai cu cava. Nu o să-mi spune aia mea. Digo, nu-mi vreau că e să bem, mai doar că e să ne vor. El nu-i chem! Da, bă, se jugă, da? Se jugă? Te jogar, Eu vou ter que ver. Vai, viva!
Oh,
Então, vamos para um. Vitão,
Come on, come on.
Não fala mais isso. Vocês ficam fazendo vocês na repetição atrás e eu fico fazendo isso quando eu chamo de bolha assim. Não sabia. Eu não sabia.